Olá, tudo bem com vocês? Hoje eu vim com uma receitinha de bacalhau, que é bacalhau bem econômico. Vocês vão amar. Vamos comigo? Bom, gente, vamos começar. Primeiramente, o que, eu tenho aqui? Eu tenho aqui mais ou menos 1 quilo de bacalhau. Esse bacalhau é aquele bacalhau mais fino, não é a posta. Pra dessalgar, eu lavei bem ele, tirei todo aquele sal, aquela camada de sal que ele vem. Lavei umas 2, 3 vezes pra tirar tudo. Coloquei água gelada e coloquei na geladeira. Por 48 horas, eu deixei ele lá. Aí, de 6 em 6 horas, eu trocava a água dele. E daí, ele fica assim, bem sem sal. Eu vou colocar aqui a água. Aqui eu tenho, vamos ver, 1,5 litro de água. Vou colocar ele pra dar uma pré-cozida, tá? A gente não vai deixar ele derreter. Vou colocar ele todo aqui, ó. E nós vamos cozinhar ele por uns 10 minutinhos. Vou deixar ele cozinhar, vou escorrer pra gente continuar o nosso prato. Bom, aqui olha como fica branca por cima a água. Ele já tá meio que borrachudo assim, então a gente vai tirar ele. Eu deixei aqui 10 minutos. Vou tirar esse bacalhau todo e não vou jogar essa água fora. Assim que eu terminar aqui, a gente vai colocar a batata pra dar uma pré-cozida. Nós vamos colocar a batata e deixar ela al dente, tá? Não pode ser muito mole também, porque senão ela vai desmanchar depois. Agora que eu já tirei todo o bacalhau dessa água, eu vou colocar as nossas batatas. Ela vai cozinhar na água do bacalhau, vai ficar com o gostinho dele, que é essa a intenção mesmo. Quando ela tiver al dente, a gente já volta pra mostrar pra vocês. Ah, enquanto ela tá cozinhando, vai dar um joinha, se inscreve no nosso canal. Fala aí pra mim, vocês fazem bacalhau? Como que vocês gostam? Tem vários tipos de bacalhau, de receita de bacalhau. Conta aí pra mim como vocês costumam fazer, ou se vocês também não fazem. Ou se esse ano vão ficar no peixinho. Conta pra mim que eu quero saber. Outro detalhe, gente, enquanto a batata cozinha, eu tenho aqui 150 gramas de azeite. Eu não vou colocar tudo, eu vou regar pro nosso bacalhau já ir pegando o gosto do azeite, olha. A parte melhor do bacalhau é o azeite, então sem dó. Ele vai ficar aqui regado, de molhinho no nosso azeite. Daqui a pouco eu volto pra gente terminar essa receita. Bom, gente, aqui ó, batata pré-cozida. Eu vou mostrar pra vocês que ela tá só... Ela tá meio durinha ainda, ó. Mas já dá pra colocar o garfo, já dá pra espetar o garfo. Então já tá ótimo. Porque a gente não quer que ela fique desmanchando. Tirar toda essa batata e aí a gente já começa a montagem do prato. Gente, não vejo a hora desse bacalhau tá pronto. Fica muito gostoso, muito suculento. Porque eu gosto de pimentão. Então essa junção de temperos vai ficar maravilhoso. Já vamos montar esse prato. Bom, melhor hora, vamos montar? Batata cozida, bacalhau cozido. Agora vamos montar nosso prato e levar pro forno. Vamos lá. O que eu vou fazer primeiro? Eu vou fazer uma caminha de batata, gente. Feita a caminha de batata, eu vou colocar o que aqui? Vou colocar um pouquinho de sal. Lembra que a gente cozinhou a batata sem sal e o bacalhau também já tava dessalgado. E um pouquinho de pimenta do reino. Agora nós vamos colocar nosso bacalhau. Lembra que eu deixei ele aqui curtindo no azeite já, né? Então ele já tá com aquele gostinho de azeite maravilhoso. Aí eu fiz uma camadinha de batata, uma de bacalhau. Agora eu vou vir com um pouquinho de sal de novo. Gente, a quantidade de sal é a olho. Depois a gente vai ter que experimentar isso aqui. Um pouquinho de pimenta do reino. Eu vou colocar aqui uma folhinha de louro. Agora a gente vai ver. Aqui eu tenho 2 pimentões vermelhos. Vou colocar o pimentão vermelho. Pimentão médio, tá? Não precisa ser aquele grande, não. Pela quantidade de bacalhau, tá ótimo isso aqui. Agora aqui eu tenho 2 cebolas médias. Gente, tá um cheiro já. Isso porque nem foi pro forno, hein? Imagina quando ele tiver tudo cozidinho já, isso aqui já tiver tudo murchinho já, que já pegou todos os gostos do tempero. Mas vai ficar maravilhoso isso aqui. Agora aqui eu vou colocar, tem pimentão amarelo. Vou colocar um pouco de pimentão amarelo. Vou deixar um pouquinho aqui. Aqui eu tenho 3 tomates. Tomates médios. Que esse tomate vai soltar uma aguinha e vai dar todo aquele gostinho. De novo aqui, olha. Eu vou colocar pimenta do reino, sal. Aqui eu vou colocar, tem 3 dentinhos de alho que eu cortei de filetinho, tá? Aqui eu tenho brócolis que eu deixei cozido al dente também. Eu vou colocar, mas o brócolis é opcional.
Vocês colocam se vocês quiserem. Aqui é gostoso, todo mundo gosta, né? Então, prontinho. Vou colocar um pouquinho de azeitona verde. Aqui eu tenho meia xícara. Eu medi pela xícara de que eu uso aqui, de 240 ml. Então, eu coloquei meia xícara da azeitona verde e uma xícara da azeitona preta. Ou roxa, como vocês preferirem. Gente, olha que prato colorido. Tá ou não tá bonito isso? Não, nem sei se vai caber tudo nessa tigela. Agora eu vou colocar o resto das nossas batatas. Vou fazer outra camadinha aqui. Lembrando que se vocês não quiserem fazer duas camadas, pode pôr tudo embaixo. É que eu acho que fica bonito. Agora eu vou colocar mais bacalhau aqui, olha. Vai espalhando o bacalhau aqui, os pedacinhos. Vou aproveitar esse azeite e já vou espalhar tudo aqui, olha. Agora aqui eu vou terminar com as nossas cebolas. Mais uma camadinha aqui de cebola. Mais um pouquinho de brócolis. Vai encaixando eles aí, onde tiver espaço. Vou regar um pouquinho de sal e um pouquinho de pimenta do reino. Colocar uma folhinha de louro aqui no meio, mas opcional também. Nosso pimentão vermelho. Aí vocês espalhem como vocês acharem que vai ficar bonito, olha. A gente ainda tem mais um pouquinho do amarelo. Olha, gente, que coisa mais linda. Fala se esse prato não tá bonito, olha que lindo. Nossos tomatinhos. Vou terminar de temperar isso. Gente, isso aqui fica uma delícia. Gente, agora por último, muito azeite, muito. Porque é ele que vai dar todo o gosto no nosso bacalhau. Olha. E se vocês acharem que tem que colocar mais, pode colocar mais. Eu ainda vou colocar mais um pouquinho, vou pegar mais um pouquinho de azeite. Agora eu vou pegar nossos ovos, vou decorar e a gente vai levar no forno. Gente, olha que pratão que ficou. Meu, que delícia, né? Agora eu vou colocar papel alumínio. E eu vou colocar no forno a 190 graus, por aí. Vou deixar uns 30 minutos, mas eu vou ficar olhando. E eu já volto pra mostrar pra vocês. Pronto, gente, nosso bacalhau ficou pronto. Eu deixei 30 minutos com papel alumínio. Depois eu tirei o papel, reguei mais um pouquinho de azeite em cima pra ele não ficar seco. E deixei mais 10 minutinhos. E tá aí, vamos experimentar? Vamos ver como é que ficou isso. Eu quero bacalhau, eu quero batata. Pegar azeite lá do fundo, olha isso, gente. Agora, melhor hora, vou experimentar. Olha, vamos ver como ficou esse bacalhau. Gente, olha. Ótimo sal. No ponto. Olha a nossa batata. Molinha. O brócolis também no ponto, olha. Gente, ficou maravilhoso. Faz aí, me conta. Até a próxima.